isso aí, galera. Tamo junto. Aquele rolezinho suave terminando a semana. Muito movimento esse horário, cara. Pelo menos ouvir, todo mundo vai me ouvir, né? Trânsito nosso de cada dia. Acho que é uma Bandit 1200. Esse horário é ruim. Olha o Mini Cooper azul. Thank you.
galera, no dia de hoje fez pelo menos 3 estações do ano, fez tudo hoje. Eu acho que não tem radar aqui. Acho que não tem a câmera ali, mas não tenho certeza, então a gente melhor prevenir, né? Essa faixa branca aqui no canto, ó, chama faixa de canalização. A multa por andar em cima dessa faixa aí é caríssima. Antes eu nem sabia que dava multa isso aí. Mas dá. A pessoa fica com o carro em cima das duas faixas, cara. Só falta você subir à direita aqui sem seta. Aham, tava na cara, né? O cara dá a seta em cima da hora. É um melhor que o outro mesmo. Então é isso aí, galera. Videozinho de poucas palavras aqui pra vocês hoje, mas espero que gostem. Deixem o like, compartilhem com os amiguinhos e com a família. E deixem críticas, dúvidas e sugestões. Eu leio todos e respondo todos. Valeu, forte abraço. Até o próximo vídeo.